Hoje nós viemos na casa de Jefferson, conhecido aqui na cidade como Bilica, para ouvir um pouquinho da história dele. Obrigada por nos receber na sua casa. Conta pra gente então um pouquinho da sua história. Bom, eu que agradeço a LFTV, agradeço vocês, parceiros da cidade, da mídia. O que acontece? Quando eu tinha 5 anos de idade, eu sofri um acidente aqui mesmo no meu bairro, em Pitangueiras. Esse acidente mexeu com toda a vida, né? Tanto da minha família como a minha também. Eu passei a se readaptar aos meus métodos. Mesmo criança, eu tive que se readaptar a se reescrever, a varrer a casa, o jardim, a lavar um prato, tudo isso aí, porque a vida das pessoas tem que ter alguma atividade física durante o dia a dia. O que resolvi fazer essa vaquinha, né, foi após uma especialidade, né, após um médico meu, doutor Rafael, de fazer uma especialidade, ter a noção de que eu precisaria fazer essa adaptação futura, porque o braço estava se atrofiando. E com o atrofiamento do braço, poderia sofrer mais consequências futuras. Além de perder a mão, eu já teria uma perda da musculatura, ficaria só ossos aqui, né? Então, seria uma coisa muito pior. Então, resolvi, em janeiro desse ano, 2019, criar uma vaquinha virtual, criar uma vaquinha solidária, onde todos criam, desse Brasil afora, no mundo, e pedir ajuda dos amigos, da imprensa, todos, né, que possam contribuir. Acho que assim, não é um sonho, não é estética, nada. É uma necessidade. Eu só resolvi fazer isso por uma necessidade. Não que vá mudar meu dia a dia. Ao contrário, irá melhorar. A vaquinha do Bilica tem o objetivo de arrecadar R$150 mil para a compra da mão biônica. E agora ele vai dizer como é que você que está em casa pode contribuir também. Bom, a vaquinha virtual tem um link, fica no meu Instagram, @ Bilica Castelo, fica logo na minha bio. Logo embaixo da matéria aparecerá o link, você pode estar clicando no link e acessar. Tem assim, você acessa a vaquinha, tem lá, contribua a partir de R$20 a qualquer valor. O valor máximo é R$150 mil. Você pode estar fazendo essa doação completa, eu vou ficar super feliz, óbvio, né? Mas se não puder fazer a doação no cheio, no valor total, pode fazer R$20, R$30, R$40. O valor mínimo é R$20 apenas. E em vídeo, o Dr. Rafael explica um pouquinho mais sobre a utilidade da mão biônica. Uma atividade mais complexa, que exija um pouco mais de coordenação motora, você consegue ter acesso sem sobrecarregar a sua mão direita também, isso é importante, né? Então você vê que você tem uma pinça, por exemplo, uma pinça de gatilho, você tem uma pinça trípode para você segurar uma caneta, segurar uma moeda, você consegue trabalhar com o polegar em outra posição também, né? Para você poder segurar um cartão. Né? A gente consegue trabalhar com o polegar nessa posição para você poder para você conseguir controlar a mão e fazer várias opções diferentes aí de pinças. Dr. Rafael Sancinetti, um médico amigo lá do Ipiranga, em São Paulo, uma pessoa que de fato desenvolveu essa mão biônica, uma pessoa que trabalhou anos e anos, né, quase 2 anos ou mais, trabalhando sobre essa mão biônica para ver se encaixaria ou não no meu dia a dia. Eu fiz o teste, super aprovei, estou passando para os amigos, para os familiares. Já que já falamos como é que você pode contribuir, ajude a realizar o sonho da vida dele,